Senhoras e senhores, nesse dia que dia hoje, Serginho? 29, né? 29 9 de de maio de 2022. Observe, Serginho, lindo e maravilhoso, acabou de chegar da igreja, né, Serginho? Serginho gostou do culto hoje? É maravilhoso. A oratória do pastor foi bacana, né? Muito legal. Filma aí, Serginho, só para registrar aqui que nós acabamos de chegar da igreja pela terceira vez, né? Nós fomos até lá e estamos muito satisfeitos, fomos muito bem recebidos e ficamos maravilhados com a belíssima oratória do pastor, pregando para todos nós a palavra de Deus. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, por mais um vídeo e por mais um culto legal. Tchau, tchau, pessoal.